Olá, tudo bom? Aqui quem fala é o Gustavo Gomes, baterista do Living Louder, e eu estou aqui diante de vocês por uma razão muito, mas muito especial. Vejam só. Sim. Vejam só desse lado. Sim, vinil. Sim, split. Lembram quando nos anos 80 as bandas se uniam e lançavam conjuntamente 2 discos em um só? Sim, nós nos unimos e, portanto, 2 forças do rock and roll brasileiro, Living Louder e Kingbird, se uniram para mostrar que o rock and roll está mais vivo do que nunca, ao contrário do que muita gente diz por aí. E nós precisamos de você, porque este disco é um projeto apenas, ele não existe. Por isso nós estamos lançando este crowdfunding, esta vaquinha virtual, para que, através da aquisição por vocês de umas recompensas muito bacanas, que vão desde disco, CDs, combos com camisetas exclusivas, nós possamos ao final disso viabilizar o lançamento deste produto muito, mas muito bacana, porque vai ser um vinil de 180 gramas, prensado em edição limitadíssima pela Polisson e entregue aí na sua casa. Então você contém o valor do frete e você pode ter 2 discos por preço de meio aí na sua casa. Silvião, conta com o pessoal aí quais são as recompensas. Fala aí galera, beleza? Como o Gustavo já anunciou aqui, estamos nessa parceria Kingbird e Living Louder. E olha só que legal, para você colaborar nesse nosso crowdfunding, né? A gente está buscando aqui fazer esse famoso, esse vinil, esse é o sonho do vinil próprio, como disse o Gustavo, né? Então, para você poder participar e apoiar esse nosso projeto, a gente tem alguns prêmios, né, que você pode aqui adquirir. Tem o próprio vinil split, que é isso que a gente está propondo fazer. Aliás, é muito legal esse resgate, né, como as bandas faziam lá, nos 80, 90 e tal. Então a gente se reuniu para fazer esse projeto. Esse é o primeiro prêmio. O outro prêmio é o prêmio Rocker. Aí, se você não quiser comprar o vinil, enfim, não for tão pegada, você pode escolher um CD, que é o CD Corsair, da banda Living Louder, ou da Kingbird do Black News, né? Se você não tem, você pode adquirir o CD da banda e você vai apoiar o projeto do mesmo jeito. Aí já tem o outro combo, que a gente chamou de combo Rocker Rock, que é o vinil split, mais uma camiseta exclusiva da Kingbird ou do Living Louder. Inclusive a gente vai fazer camisetas exclusivas para esse projeto. As camisetas não vão ser vendidas por aí, vão ser exclusivas desse projeto conjunto, tá? Tem o combo True Rocker, que é o vinil, as 2 camisetas de cada, né, uma de cada banda. Na outra você pode escolher o vinil mais uma camiseta, você escolhe a banda que você quiser, sem problema, se for você, que é o projeto está apoiado por gente. No combo True Rocker você compra o vinil e 2 camisetas, uma de cada banda. E tem um último prêmio aqui, que é aquele famoso Rei do Camarote, o Rocker Rei do Camarote, que aí você vai, olha só, isso é legal, cara, fique esperto aí, são poucas opções que a gente tem aqui. Tem o vinil split, né, você vai apoiar o vinil split, as 2 camisetas, e você ainda pode assistir um pocket show, um ensaio exclusivo de cada banda. Claro que assim, a gente ensaia aqui em São Paulo, então tem que combinar um lugar, obviamente vai ser uma coisa combinada com o carro, mas você vai ter essa opção de acompanhar de forma exclusiva, de perto ali, em loco, o ensaio da banda, o pocket show que a gente vai combinar. E caso também você queira só fazer uma colaboração espontânea, também tem essa possibilidade de você só quer apoiar, você não tem um prêmio, você só dar uma ajuda para as bandas também, fiquem à vontade. Então todos estão convidados aqui a participar, né? Essa era uma das surpresas que a gente estava preparando aqui para vocês há algum tempo. Então vamos lá galera, com vocês, crowdfunding aí, Kingbird e Living Louder já está no ar. Muito obrigado pela apoio, vamos lá galera, vamos mostrar que o rock não morreu. Inclusive mais uma coisa aqui, essa camisa que eu estou usando aqui, que é do Rolando Castelo Júnior, eu participei de um crowdfunding do DVD ao vivo do Júnior, né? Foi legal pra caramba, muito bacana. Também tem uma outra camisa do Tafo, que eu participei também de um outro crowdfunding do Tafo. Então assim, eu acho que é muito legal a gente poder apoiar, né, as bandas nacionais nesses projetos, beleza? Como você, eu não falei, olha só, então eu vou falar agora. O vinil split que a gente vai ter, que o Gustavo falou, né? Só confirmando aqui, vão ser faixas, o
nosso álbum da Kingbird, Alive, Revisited and Isolated. Então, para quem queria que a gente lançasse isso em CD, cara, a gente vai lançar em vinil, né? Claro que, como o vinil explica, não vão ser todas as faixas do Alive, Revisited and Isolated. Vão ser faixas que a gente escolheu especialmente para esse projeto, que você pode ouvir no vinil, botar a agulha lá. Cara, é um sonho que a Kingbird tem desde sempre, né? Tem um vinil, a gente já lançou alguns, a gente nunca teve a oportunidade de lançar um vinil, né? Para você botar lá a agulhinha, ver que ele está e então, legal. Conto com o apoio de todos vocês, beleza? Valeu!